Nos vastos céus, criaturas aladas desafiam a gravidade e atingem velocidades surpreendentes. Neste vídeo, exploraremos os 5 animais aéreos mais rápidos do mundo, admirando suas habilidades incríveis que os destacam como os mestres do voo veloz. Este vídeo não se trata de um ranking e sim a demonstração da pura velocidade aérea. Andorinhão Mongol. Enquanto muitas aves aceleram em mergulhos, o andorinhão mongol se destaca pela velocidade sustentada em voo horizontal. Capaz de manter uma velocidade constante de cerca de 170 km por hora, esse pequeno pássaro é uma maravilha de eficiência aerodinâmica. Abelha europeia. Embora pequenas, as abelhas europeias demonstram uma notável velocidade durante seus voos diários em busca de néctar e pólen. Com uma média de 30 km por hora, essas incansáveis trabalhadoras não apenas contribuem para a polinização, mas também exibem uma eficiência notável nos céus. Grifo. Entre as aves planadoras, o grifo é conhecido por sua incrível habilidade de viajar longas distâncias em busca de alimento. Com uma velocidade média de voo de aproximadamente 64 km por hora, essas aves majestosas exploram as correntes de ar com graciosidade e velocidade. Falcão peregrino. O falcão peregrino é o soberano indiscutível dos céus quando se trata de velocidade. Durante um mergulho em busca de presas, esse magnífico pássaro pode atingir incríveis 300 km por hora. Com asas longas e pontiagudas, o falcão peregrino corta o ar em uma demonstração sublime de poder e agilidade. Beija-flores. Apesar de seu tamanho bem pequeno, os beija-flores são campeões da velocidade entre os pássaros. Com batidas de asas que podem superar 80 vezes por segundo, esses pequenos seres conseguem alcançar velocidades impressionantes durante seus voos acrobáticos, geralmente superando os 50 km por hora. E aí, o que você achou? Cada um desses animais aéreos revela uma faceta única da maravilha da velocidade no reino dos céus. Seja cortando o ar em mergulhos rápidos ou mantendo uma velocidade constante, essas criaturas demonstram a extraordinária diversidade de estratégias de voo no mundo animal. Você que chegou até aqui, se inscreva no nosso canal para explorar mais sobre as maravilhas dos céus e descobrir os segredos fascinantes dos animais aéreos mais velozes do mundo. Seu apoio é muito importante para trazermos mais vídeos como este. Até a próxima, nos veremos em breve!